Boa tarde. Hoje a gente começa com os nossos assuntos a pedidos, como foi colocado na nossa fanpage, e também é a nossa estreia no nosso canal do consultório no YouTube. E o assunto escolhido para hoje foi briquismo e bruxismo. Briquismo e bruxismo, ele tem sido abordado de uma maneira onde há uma certa confusão e fusão das duas coisas, mas não são exatamente a mesma coisa. Até se a gente pegar pela etimologia da palavra, na língua portuguesa, o briquismo implica embricamento. Então, nós temos o briquismo, que é o famoso apertamento, onde as pessoas fazem uma pressão contínua, e existe o bruxismo, que é a pressão seguida de movimentos lateralizados ou para frente e para trás, como se estivessem rangendo os dentes. Então, essas duas condições, elas têm raízes biomecânicas, né, pelo posicionamento dentário, pelo posicionamento muscular, pelo posicionamento dos dentes, mas também existe um componente externo que é geralmente algum transtorno emocional, geralmente associado à ansiedade primariamente e à depressão. Sempre quando nós vamos atuar com briquismo e bruxismo, nós vamos atuar também com essa parte neurológica, ou seja, por vezes nós vamos prescrever alguns tipos de medicamento que são do âmbito da psiquiatria, mas que nós usamos para diminuir esse reflexo involuntário que a pessoa tem de fazer essa contração. E por que esse tipo de parafunção, ou seja, uma função que ela está paralela à função, ou seja, uma coisa que o teu sistema estomatognático, teus dentes, teus ossos, teus músculos não foram feitos para fazer, para suportar, da mesma maneira que é uma parafunção roer unha, caneta, enfim, usar toda essa região aqui para uma função que ela não foi desenvolvida. O que isso implica de danos para o paciente? Olha, a quantidade de danos é tão grande que ela é o agente causal, na minha opinião, de praticamente 80% dos problemas que me surgem no consultório. São problemas recorrentes, mas todos eles são consequências. São consequências do problema primário, que é a disfunção crânio-mandibular, que vem como sinal primário o briquismo ou bruxismo. Isso pode produzir trincas, tanto em dentes como restaurações. Isso pode produzir fraturas dentárias, porque o excesso de carga num determinado ângulo ou mesmo direção para que o dente não esteja preparado para suportar essa carga, ele vai trincar ou fraturar. Essas fraturas às vezes podem envolver raiz e acabar tendo a perda do dente por conta disso, ou perda das próteses, ou prótese que cai, prótese fixa que cai muito, prótese removível que não para no lugar. Nós temos também as abfrações, que são lesões que se formam na estrutura do esmalte da dentina, bem próximo da raiz, que muita gente acha que é por excesso de escovação, mas não, aquela região está sofrendo uma carga grande, e como é uma estrutura vítrea, mineral, ela não tem um pouco coeficiente de elasticidade. Então, o que acontece? Quando você chega nesse ponto de flexão, ele tem uma tendência a criar microtrincas e ir se desfazendo, formando geralmente umas lesões em formato de cunha, próximo à gengiva. Nós temos também os traumas de oclusão, onde você tem recessão gengival, perda óssea. Nós temos miosites, que são inflamações musculares. Nós temos faceites, que são um comprometimento, uma inflamação da fáscia muscular, que é aquela pelezinha que cobre o osso. Nós temos também problemas articulares, né, que são duas articulações sinoviais que nós temos, as articulações temporomandibulares, que é igual ao joelho. A partir do momento que a gente tem algum dano nessas estruturas, é igual ao jogador de futebol. É a mesma coisa que o joelho. Nunca mais funciona do mesmo jeito, mas tem como melhorar a qualidade de vida. Enfim,
várias outras coisas. É uma região que ela é altamente cheia de elementos que devem trabalhar em conjunto e que muitas vezes elas não trabalham. São 32 dentes, né? Aproximadamente, vou fazer uma cola aqui. São 49 músculos na cabeça, tá? E aproximadamente 240 quilos de pressão só nesse músculo aqui, que é o músculo masseter. 240 quilos ele é capaz de suportar, ou seja, você é capaz de suportar 240 quilos segurando alguém por uma corda. Ou seja, é muita força para ser colocadas de maneira inadequada, e com isso vem as consequências. O principal sintoma que costuma acontecer são as trincas e fraturas frequentes, problema gengival corriqueiro, dor facial, dor em pescoço, algumas até indo até a região lombar, dores agudas ou não, fadiga muscular, estalido nas articulações. Então existe todo um conjunto de problemas que podem acontecer. Como eu falei, 80% dos problemas que surgem no consultório são relacionados a problema de oclusão e algum tipo de parafunção ou mesmo disfunção. Por isso que você deve combater primeiro esse problema para depois combater os outros. Porque não adianta ficar batendo ou eliminando consequências se você mantém a causa e acaba voltando. Todo o processo é cíclico, tá? E chega num ponto onde você acaba tendo que incorrer em procedimentos cada vez mais avançados. Como tratamento, nós temos algumas terapias. Nós temos, em algumas situações, a toxina botulínica para bloquear alguns músculos. Nós temos a posição e desgaste seletivo. Nós temos placas de desoclusão. Nós temos aparelhos. Nós temos as cirurgias articulares. E nós temos também um procedimento que a gente faz numa situação onde existe um desgaste generalizado nos dentes, que é a reabilitação de toda essa altura e posicionamento através de próteses fixas. Cada paciente precisa de uma abordagem individualizada, porque a resolução às vezes pode ser uma resolução simples se é um problema em estado inicial ou mesmo preventivo. Interceptativo, a coisa já começa a ficar um pouco mais complexo. Agora, no avançado, a gente tem que lidar com as consequências do que foi danificado no organismo. Então, sempre peça para o seu dentista fazer essa avaliação neuromuscular sua, acompanhe radiograficamente, principalmente as articulações, esteja atento a esse conjunto de sintomas que eu citei, porque é muito importante que você pegue o problema no começo. Como eu falei, depois dele instalado, as soluções acabam não sendo 100%. E verifique para que você não tenha uma vida onde você esteja atrelado ao dentista, praticamente um casamento. A resolução desse problema te permite que você tenha tratamentos longevos e, a partir disso, ter um aproveitamento da vida de maneira muito mais intensa, né? E com menos dor de cabeça, literalmente falando. Bom, se houverem mais algumas dúvidas, eu estou à disposição. Aqui eu estou respondendo algumas coisas de maneira bem rápida, porque é um assunto extenso e de alta complexidade, que eu acredito que 90% da população brasileira precise saber que existe, porque nós somos uma nação de pardos devido à nossa miscigenação étnica que nós temos no Brasil. Existem alguns componentes característicos antropomórficos e alguns grupos étnicos que durante o processo de miscigenação podem causar alguns tipos de, ou mesmo características mesmo familiares, que podem não se acoplarem. Por exemplo, herda tamanho e formato de arco dentário da mãe, mas formatos de dente tamanho do pai, cria diastema, apinhamento, mau posicionamento dentário, mandíbula para frente, para trás, maxila para frente, maxila para trás, enfim, é uma coisa que é muito frequente no nosso dia a dia na clínica
e que pode ser algo que você esteja passando. Então, eu agradeço você pela atenção, espero mais uma vez que tenha sido útil e nos vemos novamente no nosso próximo vídeo. E eu peço para você que, se você gostou, compartilhe, tá aqui embaixo, ou mesmo deixe o seu like aqui embaixo e indique para alguém que você acredita que vai ser de utilidade e que possa causar algum bem. Tá? Um grande abraço e nos encontramos na próxima.